Olá pessoal, aqui é o Hermano, estou gravando este vídeo no dia 1º de setembro de 2020. Vamos trabalhar com a disciplina de Redes de Computadores 1, curso de Tecnologia em Sistemas para a Internet, UTFPR, Campus Guarapuava, Paraná. Neste vídeo, vamos trabalhar com endereçamento IP, dando continuidade aos vídeos anteriores. Até o último vídeo nós estávamos trabalhando com endereços IPs Classful, ou seja, a gente utiliza um bloco de endereço IP com a quantidade de hosts de acordo com a classe. Não tem máscara, né? Mas as aplicações usam máscaras, então depois nós trabalhamos com endereço IP classless, tanto faz aqui usar uma máscara de classe A, B ou C. Não interessa a classe, a gente pode atribuir as máscaras /8, /16 e /24 a qualquer bloco de endereço IP. Isso flexibilizou ali a parte de distribuição de endereços IPs na internet. Mas em documentos RFCs aí mais recentes aí que do IPv4, né, que tratam de subdivisão de endereços IPs, a ideia deles é que esse endereçamento ainda fosse mais flexível ainda. Então temos aqui o CDR Classless Inter Domain Routing, que visa ali a gente utilizar de /8, por exemplo, a gente poder subdividir uma /8 em /9, em /10, /11, assim por diante. Mesma coisa que o /16 em /17, em /18, assim por diante, e até mesmo /24, né? Um classe C poderia ter também um tamanho classless ali, tamanho diferente. /24, /25, /26 e assim por diante. Um termo também comum aí, uma sigla comum para CIDR, esse tipo de subdivisão de rede também é conhecido como VLSM, Variable Length Subnet Mask. Ou seja, tamanho variável da máscara de subrede. Então, uma máscara de subrede que tem um tamanho variável, ela pode ser mais flexível, ela pode ter tamanhos de redes diferentes com quantidade de hosts diferentes. Para ilustrar isso aqui, eu vou usar um exemplo mais simples. Vou abrir aqui mais uma vez aqui um exemplo. Vamos imaginar o seguinte cenário. Um cenário bem comum aí em redes de pequeno e grande porte. Pequenos e médio porte, geralmente um provedor fornece um bloco pequeno de endereço IP para o cliente. E ele diz assim, ó, vamos usar um endereço IP aqui para a gente ilustrar. Então, 219.25.6.66 é o endereço IP com /29, é o endereço IP que você pode atribuir aí na tua rede que você pode utilizar. Aí você olha assim, poxa, esse endereço IP aqui com essa máscara aqui eu nunca trabalhei, eu nunca vi um endereço IP, uma máscara dessa maneira. De primeiro a gente se assusta ali, mas depois a gente aprende como dividir melhor. Tá? Até é interessante aqui nesses vídeos que a gente vai estar trabalhando mais com endereçamentos dessa maneira. Isso aqui é o endereço subrede, uma rede /24 de classe C, que foi subdividida até um /29. Em quantas redes ainda a gente não sabe, não calculamos ainda. Quantos endereços IPs não sabemos ainda também. E é o que a gente vai fazer aqui. Vamos tentar converter essa informação aqui de decimal para binário. Vamos lá, nós temos aqui a informação. A nossa informação é esse endereço IP aqui. Eu quero descobrir qual que é o identificador da minha rede, qual que é o primeiro endereço IP atribuível. Quero descobrir também qual que é o último endereço IP atribuível e quero descobrir qual que é o endereço de broadcast, ok? E também quero saber como que é essa máscara aí, né? Tipo, a máscara ela é um /29, mas eu não tenho ela em formato de 4 bytes, né? Decimais em 4 bytes. Essa é a informação que eu quero buscar. Então, o primeiro passo é converter esse endereço IP aí de decimal para binário. Vamos fazer manualmente aqui. Por que manualmente? Eu poderia usar várias ferramentas, aí tem várias ferramentas na internet sobre
conversão do endereço IP de binário para decimal, mas fazer manualmente que a gente aprende a dominar ali a parte do byte ali que faz subdivisão de binários. Então, aquela subdivisão ali que tem entre bits 1 e zeros ali representa bit 1, representa a parte de rede, e bit 0 representa a porção de host. Se a gente dominar essa parte aí, mais uma parte mais teórica, sem precisar usar uma ferramenta, a gente estaremos aptos aí a fazer, por exemplo, concurso. É bem comum em concursos aí, em que cobra alguma informação de redes ali, colocarem ali endereçamento para fazer subdivisão e você não tem à sua mão uma calculadora, né? E até mesmo em prova de certificação, por exemplo, várias empresas fazem prova de certificação, como é o exemplo da Cisco. Eles fazem prova de certificação ali que você tem que resolver ali uma questão de endereçamento IP, de roteamento, sem ter acesso a alguma calculadora, alguma ferramenta que calcule aquele endereço IP para você. Então, por esse motivo, a gente acaba aprendendo a fazer de maneira mais manual. Vamos fazer a tabela aqui, que estamos acostumados aqui para converter decimal para binário. Aqui já deve estar certa a tabela, ok. Vou primeiro aqui pegar o número 219, então vamos converter ele para binário. Então, 128 mais 64, 192. 224 extrapolou, né, 219. Então, 192 mais 16 dá 208, beleza. 208 mais 8, 216. 216 mais 4 extrapolou, 220. Então, 218 aqui, 219 aqui. Esse aqui é o número em binário que representa o 219. Número 25, extrapolou, extrapolou, extrapolou. 16 mais 8 dá 24. Aqui extrapolou, aqui extrapolou. Então 16 mais 8 dá 24, mais 1, 25. Então temos o número 25 em binário. Número 6, fácil também. Aqui extrapolou, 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 extrapolou. Aqui 1, 4 mais 2, 6. Então temos o número 6 em decimal. E o número 66 é 64 mais 2. Então aqui já está bem fácil. Então nós temos aqui o número 66. O endereço IP que eu tenho aqui é. Vamos colocar. Ponto 25, ponto 6, aqui 66. Beleza. Esse aqui é o meu endereço IP que eu recebi do provedor. E agora eu preciso colocar a máscara aqui. Por que que eu vou colocar a máscara? Eu vou multiplicar o endereço IP pela máscara. Quando eu multiplico o endereço IP pela máscara, eu consigo obter o identificador da rede, que é a primeira informação que eu quero lá em cima. A máscara é barra 29, então é fácil, são 29 bits uns consecutivos. Então 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, obviamente, e temos aqui um barra 24. 25, 26, 27, 28, 29. 30, 31, 32 são bits zeros, ok? Eu vou fazer uma multiplicação desses dois do endereço IP pela máscara aqui e eu vou ter como resultado o identificador da rede. Mas antes eu vou pegar aqui a máscara. Vejo que o último byte da máscara aqui é esse cara aqui, ó. Eu vou passar ele aqui, converter ele de binário para decimal. Então, bit 1, 128, 64, 192, mais 32, 224, mais 16. 240 mais 8, 248. Pronto, encontrei aqui 248. É a minha máscara. Então, a minha máscara é 255.255.255.248. Beleza. Com a máscara, agora eu posso multiplicar o endereço IP que eu recebi do provedor e eu vou descobrir ali qual que é a identificação da rede e quantos endereços IPs eu posso utilizar. Para fazer a multiplicação, eu uso o AND. O AND, quando eu multiplico 0 por 0, o resultado é 0. 0 e 1, resultado é 0. 1 e 0, resultado é 0.
1 e 1, o resultado é 1. Como resultado, eu vou ter o ID aqui. Agora eu posso fazer passo a passo aqui, ó, o IP inteiro pela máscara inteira. 1 vezes 1, 1 vezes 1, 1, 0 vezes 1, 0, 1 vezes 1, 1, 1 vezes 1, 1, 0 vezes 1, 0, 1 vezes 1, 1, 1 vezes 1, 1. Vocês já estão percebendo que é um processo aqui que não preciso fazer, né, toda hora, né? Aqui vai dar 0, 0, 0 vezes 1, aqui 1 vezes 1, 1 vezes 1, 0 vezes 1, 0 vezes 1, 1. Obviamente, onde tem bit 1 ali na máscara, só repete o que tem lá em cima. O que exige mais atenção aqui no último byte. Na verdade, se a gente parar para pensar, a gente não precisa usar todos os bytes do endereçamento IP, né? A gente pode usar apenas o byte que interessa, que é o que a gente vai estar vendo, estaremos vendo nos próximos vídeos. Então aqui sim, ó, 0 vezes 1, 0, 1 vezes 1, 1, 0 vezes 1, 0, 0 vezes 1, 0, 0, aqui 0, 0, 0. Está aqui o endereço IP, que é a minha identificação da rede. Obviamente eu já sei que esse aqui é repetiu, né? Então esse aqui é o 219, esse aqui é o 25, esse aqui é o 6, e esse aqui eu não sei, mas se eu jogar aqui na tabela de conversão, fica bem fácil, ó. Então 0, 1, esse é o identificador da rede. Que número que é esse? Só ficou preenchido aquele bit, então é o bit do 64. Então aqui é o número 64. Então a minha rede de identificação é 219.25.6.64. Primeiro atribuível, vamos fazer em binário aqui, como que será o primeiro atribuível? Primeiro atribuível. Muito fácil. É só eu repetir aqui toda a informação. Vamos primeiro fazer uma visualização melhor aqui, ó. Aonde na máscara tem bit 1, eu vou fazer uma divisão aqui e vou dizer o seguinte. O que estiver antes dessa barra, né, essa barra vertical aqui, é a porção de rede. O que tiver depois, porção de host. Então, o primeiro endereço IP atribuível, muito fácil. É só pegar esse número aqui, ó, e atribuir mais um binário aqui no final, 1. Óbvio que vai sair aqui o número 65. Agora está ficando mais fácil de compreender, né? Então, o primeiro endereço IP é 219.25.6.65. Possivelmente aí o gateway da rede, né? Tipo, é uma boa prática colocar o primeiro endereço IP. Algumas redes também colocam o último. Mas e qual que é o último? Como que eu faço para descobrir qual que é o último? Fácil. Eu coloco aqui o último endereço IP, ele é o endereço de broadcast, certo? Então vamos colocar aqui tudo bit 1 na porção de host. Quando eu coloco tudo bit 1 na porção de host, eu posso jogar na tabela, já que eu estou trabalhando aqui, ficou um pouco difícil. Posso jogar na tabela aqui 0, 1, 0, 0, 0, 1, 1 e 1. Se esse aqui é o último endereço IP, ele é o número 64, mais 4 dá 68, mais 2, 70, mais 1, 71. Então, o broadcast aqui é o 71. Endereço IP número 71. Então, 219.25.6.71. Para descobrir o enésimo atribuível, simples. Vou fazer aqui só para a gente compreender. É só colocar a porção de host com um bit a menos, né? Então, aqui está a porção de host. Eu coloco aqui um bit a menos, 1, 1 e 0. Esse número aqui é o número 70 em decimal. Pronto. 219.25.6.70. Resolvi aí algo que parecia bem difícil, né, ou complexo de resolver. Usando a multiplicação do IP pela máscara, eu tenho a identificação da rede, e a partir dali basta trabalhar com a porção de host que a gente consegue identificar os outros endereços IPs. Tenho aqui do 64 ao 71. Eu tenho 8 endereços IPs, destes 6 são atribuíveis.
Pessoal, obrigado pela atenção aí. Até os próximos vídeos, vamos simplificar mais essa visualização.